perto ou eu me jogo! Não, eu imploro, não faz isso! Oi, Daniel. Como? Meu nome é Connor. Como sabe o meu nome? Sei de várias coisas sobre você. Vim tirar você dessa situação. Eu não vou machucar você. Eu só quero conversar e achar uma solução. Papá, eu não vou falar nada. Já é tarde demais. É tarde demais. Eles estavam prestes a te trocar e você ficou magoado. Foi o que aconteceu, não é? Eu achei que era parte da família. Achei que me amassem. Mas eu só era um brinquedo que iam jogar fora porque já se cansaram. Eu sei que a Amy e você eram apegados. Você acha que te enganaram, mas ela não errou com você. Ela mentiu pra mim! Eu achei que ela me amasse. Mas eu estava errado. Ela é igualzinha aos outros humanos. Daniel, não. Não tem saída, Daniel. O que você fez é muito sério. A única coisa que pode fazer agora é parar de tirar vidas inocentes. Não depende de você. Eu que decido como acaba. Eu morro, ela morre. Ouviu bem? Eu não aguento mais esse barulho! Esse helicóptero tem que sair daqui agora! Confiar em mim, Daniel. Solte a refém e eu prometo que tudo vai acabar bem. Quero meu caminho livre! E eu quero um carro! Quando eu estiver fora da cidade, eu solto ela! Isso é impossível, Daniel. Deixe a garota ir e prometo que não vão te ferir. Eu não quero morrer. Você não vai morrer, a gente só vai conversar. Nada vai acontecer com você, eu te prometo. Ok. Confio em você. Mentiu pra mim, Connor. Mentiu pra mim.